Pessoal, essa aqui é a rede típica pantaneira. Olha, com couro, viu, gente? Diferente da rede que a gente conhece, aquelas de pano, sabe? Olha aí que bonito que é. Eu vou explorar um pouco o lugar aqui para vocês terem uma ideia da beleza da Estância Mimosa aqui em Bonito, Mato Grosso do Sul. Olha só que bonito que é. Uma trilhazinha feita, tudo muito arrumadinho, tudo bonitinho. É uma fazenda. O Alex, o nosso motorista, estava contando que o dono dessa propriedade aqui é dono também da Rio da Prata, onde o pessoal faz flutuação. E ele comprou uns 20 anos mais ou menos e ele preserva toda a mata. Nativa, né? Ele não, ele parou de, desde que ele comprou, parou o desmatamento aqui nessa propriedade. Olha, que deve ser esse caminho da trilha que a gente faz. Eu não sei, eu não vou para lá agora. A gente vai com guia, só para vocês terem uma ideia do lugar, tá?